Fala rapaziada, videozinho rápido aqui pra vocês. É o seguinte, pra vocês que tem esse tipo de som aqui, ó. Esse aqui veio na Tucson. Pra você que não tem entrada USB, vou ensinar rapidinho aqui como é que vocês faz pra tá colocando no carro de vocês, entendeu? Esse aqui é o chicotezinho, ó. Chicotezinho, tá vendo? Aqui, ó. Olhando assim. Bora, foca, ó. Primeiro, preto. Segundo, verde. Terceiro, branco. E o último aqui, vermelho. Essas são a posição correta dos fios. Entendeu? Você olhando assim, a entrada assim. Agora, a posição... Essa aqui é a posição que fica no fundo do rádio. Entendeu? Vocês vão ligar dessa forma. Tá vendo, ó? Negativo, preto, positivo, vermelho. D mais verde e D menos branco. Vocês colocando essa mesma posição aqui dos fios, ligando aqui na parte de trás, pode conectar sem dó. Vou fazer o teste aqui para vocês, ó. Aqui, ó. A ponta aqui. Vou estar ligando aqui, ó. Vou conectar aqui, ó. Pendrivezinho. Ó. Conectei. Pronto. Só felicidade. Mudar da faixa. Ó. Coisa simples, fácil e rápida. Não precisa nem desmontar o som não, viu? Não precisa desmontar nada, é porque eu vou fazer outra coisa aqui. Você tirou o som, conectou os fiozinhos aqui no fundo. Tá vendo? Vou ver se dá pra vocês verem aqui, ó. Olha aí, tá vendo? No caso, os dois, ó, os dois vai ficar fora e os dois últimos aqui vai ficar fora. Do mesmo jeito aqui, ó. Esses dois ficam fora e os dois de cá ficam fora. Você vai usar só esses quatro aqui, ó. Ponto, só esses quatro vai ser usado. Certinho, rapaziada? Tudo certo aí, né? Então, beleza. Aí, coisa rápida e fácil, viu?